deputado Zé Geraldo, 3 minutos. Senhor presidente, senhores deputados e senhoras deputadas, mais uma vez eu quero falar sobre estradas e eu tenho certeza que várias vezes que tenho vindo a essa tribuna é para falar sobre estradas, até porque o estado do Pará tem mais de 5 mil quilômetros de rodovia federal e centenas de quilômetros de estradas vicinais nas propriedades rurais e grande parte em assentamentos de reforma agrária. E eu lamento que o nosso governo, o INCRA, o MDA, esteja demorando para definir algumas coisas que já deveriam ter sido definidas com relação aos prédios de assentamentos. Hoje, por exemplo, uma prefeitura que está inadimplente, está no CALC, não pode conveniar com o INCRA. Daí, uma superintendência, uma unidade avançada do INCRA, que tem lá 10, 15, 20 milhões, que é muito pouco dinheiro, não pode operacionalizar esse dinheiro, porque o INCRA não tem como fazer a gestão direta, não tem engenheiros para fazer projeto, e as prefeituras não recebem o convênio porque estão inadimplentes. E basta um decreto da presidenta da República, da presidenta Dilma, para que os assentamentos de reforma agrária não fiquem obrigados a cumprir o CALC, porque as outras políticas todas já estão no PAC. O Minha Casa Minha Vida, o PNHR Rural, a água, o Luz para Todos, chega lá, e as estradas de assentamento de reforma agrária, nós nem incluímos no PAC ainda, que é uma outra defesa que eu faço aqui em Brasília, de que nós só vamos ter mais dinheiro para as estradas dos assentamentos de reforma agrária se for colocado no PAC, deputado Afonso, porque no Orçamento Geral da União nós temos sempre o mesmo tamanho e isso não responde nem por 10% da demanda dos assentamentos de reforma agrária no Brasil. E estou defendendo que nas questões emergenciais o INCRA possa comprar combustível, óleo diesel, para repassar para as prefeituras, que às vezes tem máquinas e as máquinas estão paradas porque não tem combustível. Então é preciso tomar medidas rápidas, porque nós na Amazônia temos 6 meses de sol e 6 meses que é chuva. A região de Altamira, a partir do dia 10 de dezembro até junho, não se trabalha mais com estrada. É chuva sem parar. E a gente passa 6 meses sem poder trabalhar porque não tem as condições necessárias de trabalhar as estradas vicinais nos assentamentos. Então, senhor presidente, Vossa Excelência aqui já, quando me vê, não, deputado, falar sobre estrada, nem vou falar das rodovias, porque nós avançamos, mas eu acompanho a situação lá que tem 4 anos e o processo de licitação da estrada ainda não foi feita. Eu viajei 60 quilômetros, eu demorei 3 horas de carro para poder ultrapassar os 60 quilômetros, estou há 4 anos trabalhando para que o DENIT faça aquele trecho de estrada. Então, também, nós temos muita demora nas nossas obras por esse Brasil afora. Deputado.